pessoal, já seguem para o vídeo, quero vos lembrar que este vídeo mais uma vez é patrocinado pela Solverde. E já sabes, ao registares-te com o código Yuri ganhas logo 25 free spins sem teres que fazer nenhum depósito, é logo 25 free spins grátis. Depois, quando fores fazer o teu primeiro depósito, ganhas 100% de bónus. Isto é o quê? Se depositares 10€ tens mais 10, 20 mais 20, 50 mais 50. Até 100€ é 100% de bónus. Se depositares 100€ tens mais 100€ de bónus. Mas, meu jovem, se tu és mais de apostas, na tua primeira aposta de 10€, tens 30€ para poderes apostar. Já sabes, joga com moderação, Solverde é um casino registrado em Portugal só para maiores de 18 anos. Já sabes, registra-te sempre com o código Yuri para clicares no link, é o link que está na descrição. E já sabes, Solverde tem apoiado aqui o canal há bastante tempo e quanto mais eles nos apoiarem, mais a gente faz conteúdos do gajo. Vai agora, siga para o vídeo. Como é que é, meus putos do aço? Bom dia, estou a falar baixinho porque são ainda 6 e pouco da manhã. Hoje é o dia que vamos buscar o G40 e meio, o G40 do Toy e a outra metade que está lá para peças. Vamos agora ter com o amigo Rui, o nosso eterno amigo Rui, o homem dos reboques, que nos vai fazer mais uma vez, pá, a benção de ir buscar carros abandonados para a gente ter conteúdo para o canal. Como vocês estão a ver aqui, aqui temos o nosso Evolution, que também foi um desses achados. Aqui temos a nossa Raivosa, que também foi um desses achados. E aqui temos o número 1, o Toledo Furacão, que vai nos transportar até à oficina do amigo Rosa, vou deixar lá o carro e depois, assim temos mais luz. Finally! E depois o amigo Rui pega-nos lá, vamos de reboque até Serpa para buscar os G40s e depois voltamos para deixar os carros lá no Rosa. Entretanto o Toledo fica lá para depois poder voltar para casa. Vai, acompanha esta jornadazinha, vamos ter com o amigo Rui! Ora bem pessoal, como eu estava a dizer, já aqui vamos com o amigo Rui para mais um episódio em busca de carcaças velhas. Mas desta vez, como vocês viram no último vídeo lá na herdade do nosso amigo Toy, temos lá 2 G40s. Como tal, vamos aqui o reboque do homem, onde vão ter que caber 2 carros. Neste caso não é 2 carros, é 1,5. Porque um G40 está bom e o outro é só bem para peças. Mas o amigo Rui, é mais uma coisa que vocês podem saber, e se precisarem, de trazer mais que um carro. O homem já tem este reboque com o outro lado e também tens um caminhão grande, não é? Esse caminhão leva 5. What? Esse caminhão ainda não usámos, tem que arranjar para aí uma quinta com 5 ou 6 carros abandonados, essa ainda não estreámos. Mas o homem, se vocês precisarem, também tem um caminhãozinho grande com 5 carritos. Desta vez vamos usar este sistema de levar um carro em cima do outro lado, em cima do reboque, e outro, o meio, em cima do outro lado. Fiquem por aí, já vamos a caminho de Serpa e lá depois fazemos mais uns vídeos a carregar os carros cá para cima e depois a trazê-los de volta para dar trabalho ao nosso amigo Hugo da HR Garage, que o homem já não me pode nem ver. Mas desta vez escapa, como é G40, o gajo gosta e neste ele até mexe com gosto. Bem, vamos lá a Serpa, é a herdade do Toy, buscar os G40. Bem, já chegámos aqui, o amigo Toy tinha dito que não conseguia estar cá hoje, que estava a trabalhar, não conseguiu tirar o dia, mas deixou-nos à vontade para vir aqui fazer a recolha. O que anda? Aparentemente, ou que está melhor, andar não anda, só não estava ali, está ali, o amigo Rui já desengatou aqui o outro lado. Vamos puxar primeiro aquele ou primeiro este? O que é que tu achas? Primeiro o cinzento, se calhar. Primeiro o cinzento? Com o acesso está mais difícil. Sim, aqui se calhar só podes vir mais ou menos até aqui, não? Ou isto não atasca aqui? A ver se não temos que chamar um reboco. Não temos que chamar um reboco para reboco, reboco. Então vamos que primeiro. Ah, este aqui é duro. Não, dá. É pedra. Até aqui e puxamos este primeiro. Sim. Lá para cima. E este depois vamos buscar o vermelho. Este está impecável. Este está novo. Não, este é só para peças. O podre está impecável. O que é que a gente vai fazer aqui? A gente aqui aproveita aqui este motor. Isto abria, está aqui, aproveitar este motor, esta caixa,
quadrante, mais uma outra coisa, e o resto vai para o lixo. Está cheio de ratos, já caracóis. E o resto depois é lixo. Tiramos umas pecinhas que preciso para aquele, e o resto é lixo. Então olha, agora é contigo. Vamos embora. Ora bem, um já está, como vocês estão a ver, sofreu as passas do Algarve para subir para o reboque, e está, falta-lhe aqui a porca na roda, a gente não achámos aqui porca nenhuma, então foi mesmo desticão, não achámos ali porca nenhuma, foi mesmo desticão, mas o primeiro já está, este aqui vocês estão a dizer, é maluco, vais-te, isto é mesmo para o lixo, já, isto é para o lixo, a gente só vai aproveitar o motor que está lá dentro, tirar aqui uma outra coisinha que faça falta ali no vermelho, e depois isto vai para o lixo. Pronto, isto é mesmo lixo, é pena, é um G40, isto era mesmo um G40, mas pronto, o destino destes carros, muitos deles é este, é acabarem assim. Isto está carregado, agora vamos passar ao processo de carregar ali aquele vermelhinho, que aquele sim, aquele é que a gente quer recuperar. Bem, não está assim tão fácil, que as rodas, amigo, as rodas estão bloqueadas, as rodas de trás estão bloqueadas, mas agora já estão a rodar, agora acho que já estão a rodar, pode ser que desta vai, não consegues abrir, é jeito. Não, isto é o alarme. É o alarme, espera aí que é jeito, eu acho que ele apanhou o jeito, espera aí, que subiu lá aí? Okay. Agora sou o cameraman. Ah, eu vou já andar, já dei. Era assim, não para apanhar de jeito. Tá, não disse que tinha apanhado de jeito. Vamos embora, Rui! Tem, toma. Vai-se pegar. Bem, não está fácil isto. Tivemos de dar um puxão até aqui à frente. Rui, este pareceu o mais fácil e é o mais difícil. Mas agora já vai. Endireita agora o gajo. Bora, agora já vai. Siga! Finalmente. Custou. Mas estão cá, prontos a rebocar. Estas as rodas de trás todas bloqueadas. Vai ter que levar uma revisãozinha ali atrás, travões. Mas este G40 tem que ir, este tem que ir, não pode ficar aqui, vamos embora. Bem, aqui vamos nós, estamos a sair aqui da herdade do Toy, já vamos aqui com os dois jacarés, o que parecia mais difícil foi o mais fácil, o que parecia mais fácil dava a ver que a gente não metia cá dentro. Isto é as rodas de trás bloqueadas para o drift, não dá muito jeito aqui, mas pronto, está a caminho, vamos levá-los agora para a HR Garage e pronto, é mais um morto para o Rosa acordar. Bem, vamos embora para cima. Rapaziada, fizemos aqui só uma paragenzinha para encher pneus, não é que estes pneus vão ser usados, mas assim então, o carro mexe melhor. Conseguimos encher 3 de 4, ok, só o da frente do passageiro
é que não deu, mas assim conseguimos encher pneus, conseguimos chegar o carro à frente. Olha lá, ainda vamos ali à lavagem dar-lhe uma mangueirada. Fica já novo. Fica já novo. E pronto, só um pontozinho de situação aqui a meio caminho, este não deu, está mesmo arrebentado. Mas pronto, já temos três pneuzinhos e ele assim já roda melhor. Conseguimos lá a puxar por o reboque, ele estava pelo guincho, estava difícil, e aqui só com as rodas cheias já conseguimos chegar o carro à frente muito mais facilmente. Portanto, isto já está a querer descolar. Vai, bora! Rapaziada, já chegamos aqui à HR Garage, os homens estão na hora do almoço, estamos à espera que eles cheguem. Temos aqui já os jacarés, a viagem correu bem. Foi sempre a andar de reboque aqui comigo o Rui dos reboques. E pronto, estamos aqui à porta da HR. Vamos descarregá-lo, pôr o carrinho lá dentro, que o Rosita tem aqui muito trabalhinho para fazer. Entretanto, o escape já caiu de vez, mas pronto, ossos do ofício. Helpless, defeated, holding on to something I've needed. I'm looking for a reason, finding all you want in that demon. Helpless, defeated, holding on to something I've needed. Apresento o meu novo G40. Já estás a filmar e já agora cheguei aqui. Apresento o meu novo G40. Isto é um G40, meu. Gostas? Gosto deste desbatido. Que tal? Gostas? Tu já tinhas visto, o Daniel é que ainda não. Não tem a vespas? Não tem vespas. Olha aqui. Tem aqui, mas já fugirem todas. Então, o que é que tens a dizer? Tenho a dizer que tem que ser lavado primeiro. Olha, a moto está já lá dentro. Aí, deve estar tudo sujo. Tem que ser de empurrão e com muita força. Está travado. Está preso. É jeito, abre do lado dele. Não, estou a dizer, está preso. As rodas de trás estão um bocado presas. Já. Bem, eu queria filmar e entrar lá na oficina, mas não dá. Tem que empurrar. Bem. Já está, conseguimos pô-lo dentro não, à porta, esse compressorzinho para peças, espetacular, são perfeitos os tubos, e com sorte, chegou aqui, ó doutor, a seguir ao almoço, este cardiozito vem mesmo a calhar, é para matar-se um gajo, pronto, está entregue, este vídeo fica por aqui, agora vamos descarregar o outro não vai ficar aqui, para não estar a ocupar espaço. Vamos pôr ali num terreno do amigo Rosa, depois vamos só lá buscar peças que façam falta. Estou cansado já, estou em jejum ainda. Bem, o Daniel já está a fazer reparações. Estou só a ver. Atentos aos próximos episódios, vamos começar a recuperar um jacarezinho desenterrado do meio de serpa, no meio do monte. Bem, fiquem bem, acompanhem este projeto, vai ser mais um projeto aqui na HR Garage, de dois G40s abandonados, de um e meio fazer só um. Mas olha lá, abre aí o capô, tem um bom aspecto, ó. Tem um filtrozinho daqueles da treta. E agora eu quero fazer. Isto é bom nível de base, olha, tem colunas aqui do coisa. É uma puxada de coluna. Ganda pinta. Pá, o homem está só a querer ver a mecânica. Mecânico é mecânico, tem que ver a mecânica. Tem que olhar para isto, hein? Ai, mas olha lá, não tem ferrugens, pá. Podre não está. Tem ferrugens, não tem nada, meu. Bora, então vamos lá descarregar aquilo. O que é que achas? Faz-se? Que remédio. Vai, malta, fiquem bem, a descrição vai estar aqui. O link do amigo Rui, nunca sabem quando é que precisam de um Rui perto de vocês. E um HR Garage. Vamos descarregar o outro? Vamos descarregar o outro.